Gente, hoje eu tô aqui pra vocês como botar esse som aqui no seu alarme. No alarme quer dizer no seu Samsung. Então vamos lá pro tutorial. Primeiro abre o TikTok aqui. William é um lateral altamente ofensivo da equipe do Cruzeiro. Era pro Ramiro, o toque pro Matheus Pereira, tava ali diante do goleiro, sobrou, Arthur Gomes bateu, gol! Tô esperando entrar no... Oxi! Tô esperando entrar no TikTok aqui. E foi. Eu vou entrar na lupa. E aí vocês pesquisam qualquer música. Pera. Aqui tá travando. TikTok. A jogada começa com o William, passa pelo Ramiro, passa pelo Matheus Pereira. Pesquisar. Com Arthur Gomes, ele domina. E aí pesquisa qualquer música. Tipo Despertador do Zoro. A defesa do Corinthians não se entende mais uma vez. Arthur Gomes aproveita, marca também o dele. O Cruzeiro aplica uma goleada. Oi, só quero ver. 4-0 agora, Aline Calandrini. O Cruzeiro que controlou o segundo tempo, desceu um pouco, acelerou quando precisa, Oi, só quero ver. E aí clica em comprar aqui. Link. Mas se não aparecer de primeira, vai arrastando até aparecer. Acho que esse gol mostra, né, o que eu vim falando durante a partida dele. Oi, só quero ver. A dificuldade de encaixar, de ser uma equipe coordenada, Vai. principalmente entre essa linha. É muito Oi, só quero ver. acaba batendo nessa linha defensiva que não consegue segurar. Vamos ver agora se o gol vai ser E aí validado, né, clica no Google. Vai no Google. Verificando a posição, se estava impedido ou não. É aquela bola, né? E aí você vai pesquisar o seguinte. Eu vou esperar entrar. Matheus Pereira, ele tem um passe de calcanhar, talvez ele estivesse adiantado, pode se discutir se ele participou ou não. O Arthur está listo no lance. E você vai pesquisar o seguinte: transformação do TikTok em MP3. O jogo está liquidado. Diria que desde o terceiro gol do Cruzeiro, E aí clica nesse site aqui, TikVid. A linha passando ali no E aí clica no site e espera carregar. Bidu, né? A linha vermelha é a do Matheus Pereira, então tá impedido, vai ser anulado o gol pelo impedimento do Matheus Pereira. Hein? O árbitro tá comunicando o impedimento, então anula tudo. Ó, gente, isso é normal pro meu celular. 3-0 pro Cruzeiro. Nesse momento, o Matheus Pereira estava à frente. Esse ano fica até mais fácil, né, de perceber a posição irregular do Matheus Pereira. Foi. Já não valia a partir dali. O Bandeira não percebeu, mas o VAR foi lá e corrigiu. E aí copia o link Rafa, Rodrigo, do TikTok. e durante a celebração do gol, o Marlon recebeu atendimento no ombro direito, estava com dores no lateral do Cruzeiro. Pronto, copiei. Agora é só clicar em baixar. O tamanho da confiança da equipe do Cruzeiro. Coronado, limpou, E aí clica aqui, baixar MP3. a bola sobrou com Wesley, bateu dali, bateu por cima. O Coronado queria falta, porque seria ali quase na linha da grande área, mas seguiu na jogada do Corinthians. É só clicar em abrir. E a bola passou por cima do gol. 47 minutos. Cruzeiro 0 Corinthians. Mais dois, Rogério. Anulação E aí é só ouvir o som. do Matheus Pereira diminuiu a empolgação do torcedor do Cruzeiro. E o público não foi Pera. divulgado, né, Rodrigo? Se você estiver animado, você pode Pera, falar, gente. fala pra gente. E foi. Oi, só quero ver. Cruzeiro e Corinthians.
Só clicar no três pontinhos não. E aí vai pro seu alarme, tipo que é relógio. Enquanto isso, o torcedor do Cruzeiro grita olé. Festeja o torcedor Não. do Cruzeiro. Comemora o desempenho do Cruzeiro. Impecável em É casa. só clicar em som do alarme Aí chegando a e 6 clicar em jogos e 6 adicionar vitórias como mandante no Campeonato Cruzeiro. Uma vitória cabulosa e sobre o clicar no Corinthians que por 3 a você 0. salvou. Jogo Não é esse. Não é esse. Não é esse. É esse. lá com o Félix Torres. おい先やるか E clica em OK. E pronto. Se mandar o Corinthians, o árbitro おい先やるか para o Cruzeiro, termina o jogo no Mineirão. Pronto. Já achou E que era tchau. hora de botar um ponto final, placar resolvido. O Cruzeiro vence com um gol do Matheus Pereira, um gol do Barreal, um gol do Pera. Gabriel Veron. Tá festejando o torcedor do Cruzeiro, cheio de otimismo. Sai. Olha só, com o time atual, Tchau.